E aí galera, tudo bem? Aqui quem tá falando é Luan, sejam todos muito mais que bem-vindos a uma nova série aqui do canal. Então cara, se você é novo, cara, já vai deixando o like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho pra não perder nenhum dos próximos vídeos que são vistos hoje aqui a série tarde pra vocês. E hoje eu tô aqui com meu amigo Jaquinho, porque galera, eu trouxe ele aqui sem ele saber do que a gente vai fazer hoje. E tô achando que é algo bem estranho, porque você tá com uma roupa tipo Equipe Rocket de água, sei lá, o que das contas. Olha, quem já leu o título sabe da série. Mas você ainda não sabe, Jack. Eu não sei da série mesmo, não. O Luan só disse, me ajuda no modpack? Eu, tá bom, vou ajudar. E depois ele disse que era uma série, eu já fiquei meio tipo, se eu não aparecer todo dia, a culpa é dele, hein? Mas olha aqui, galera. A série vai depender do feedback de vocês, entendeu? Se vocês gostarem, eu trago mais. Se não gostarem, daí eu não vou trazer mais. E o Jack vai provavelmente gostar se eu não trazer mais. Mas a série é de Jojo! Ah, não. Mentira, uma coisa dessa. Você me chama pra série de Jojo, Luan, sério? Não, mas eu também que tem Jojo e One Piece, os dois juntos nisso daqui. Não, One Piece. Ah, ainda bem, menos mal, né? Você gosta de Jojo só pra me perturbar, Mas, galera, a nossa nova série é de Jojo. Então, cara, se você gosta de Jojo, mano, deixa o like e dá bênçãos ao Jacrin aqui por estar participando junto com a gente, né, Jacrin? Eu vou te deixar claro uma coisa, Luan. Se essa série prosseguir, cada episódio eu vou fazer questão de aparecer com a roupa de personagem de anime diferente de Jojo. Eu vou fazer uma skin pra tu, relaxa. Eu não vou usar a roupa de Jojo, eu vou usar a roupa de todos os animes do mundo, menos One Piece de Jojo. Ah, tá legal. Ó, Jake, se quiser pega um pãozinho aí pra tu, beleza? Se tu quiser aí pode pegar, beleza? Nada, eu vou pegar os pena aqui, ó. Aqui, ó. Então tá, né? Mas tá legal. Então, Jack, praticamente a gente tem que fazer tudo que é um survival, né? Então... Aqui, então... a gente vai fazer um survival... Você quis fazer um survival de Jojo só pra dizer que tá fazendo algo de Jojo comigo, né? Pelo amor de Deus, você é doente, Luan. Você é doente. Você não bate bem da cabeça, mano. Seus objetivos de vida estão bem baixos, pelo amor de Deus. Não, relaxa, Jack, relaxa. É só por... É porque eu gosto bastante de Jojo, tá ligado? E o Jack não gosta, galera. É, aí ele faz o quê? Eu vou criar uma série de Jojo só pra chamar o Jack pra participar. Ô, cara, velho, você tem um objetivo de vida que me preocupa, viu, Luan? Relaxa aí, Jack, tá tranquilo. Se você quiser, você não ganha stand, não, tá? O quê? Se você quiser, você não precisa usar stand. Ah, ótimo, muito obrigado. Mas tem que usar, hein? Se eu não quiser, eu não uso, mas eu tenho que usar. Ué, cadê? Ah, você não vai querer, mas tem que usar. Você disse que se eu não quisesse, eu não iria usar. Agora eu vou ter que usar. Não, vai ter que usar. Por quê? Porque sim. É o poder. É o poderzinho. Tem o stand mil? Mil? É, mil briga usar um stand. Tá bom, então, né, Jack? O Jack, galera, como vocês puderam ver aí, o Jack ficou meio triste com a informação de que ele ia participar dessa série, claro, né? Claro, mano, o cara fica escondendo informações do próprio amigo, mano. É o tipo de pessoa que eu chamo pra gravar, né, o Lu? Meu Deus do céu. Ó, galera, comenta aí, ó, Jack Chorão. Mano, você tá me chamando pra uma série de Jojo, velho. Você não tem moral nenhuma pra mandar a galera escrever alguma coisa no chat. Só de raiva, galera. Comente aí quem tiver do meu lado de que isso daí foi... É uma maldição contra mim. Comente aí, ó. Deixa eu ver algo que o Luan não gosta. Eu não sei algo que o Luan não... Eu não sei o que é que o Luan não gosta. Então comente aí. Jequinho lindo. Pronto, Jequinho lindo. Mas ó, Jack, vamos deixar nossas desavenças de lado. Vamos seguir aqui, né? Vamos seguir, Jack. Você não acha que a gente tem que seguir como amigo? Né, vou seguir como se fosse um survival normal. Tudo que tiver aparecendo no Jojo, eu desvio. Tipo você com essa roupa daí, tenho certeza que é roupa de Jojo. É a roupa do Johnny Joestar. Quem é Jojo? É um protagonista da parte 7. Da parte e eu 7. Estou tem lendo. Partes? É, são um monte de partes, Jack. Pra mim, Jojo e acabou a história. Tem uns 8 protagonistas no total, Jack, sabia? Ah, 8 protagonistas no total. É Game of Thrones isso daí, então? Não, ainda... E ainda tem mais, porque a parte 9 já tá confirmada. Ah, saquei. Mas, ó, Jack, eu tô gostando. Eu vou gostar, né?
Eu tava falando de coisa de pegar survival, mas eu nem peguei madeira ainda. Ai, meu Deus, é boa aí, ó. Aí, ó, esse é o tipo de cara que assiste Jojo, gente. Não, vamos calma jogar aí, Minecraft. Galera, calma vamos, aí. Vamos jogar Minecraft, vou. Ih, não pega madeira. Calma aí, galerinha, calma aí. Galera, vocês puderam ver aí que o Jack não ficou nada satisfeito aqui. Você me chamou pra sair de Jojo, velho. Você vai me ouvir reclamando por todo o tempo. O cara ficou com toda informação de mim, mano. Ó. Bom, pelo menos, galera, a gente conseguiu surpreender o Jack, né? Né, eu tô surpreso, você teve audácia de fazer isso comigo, tá certo. Eu vou descobrir o que você não gosta e vou te chamar. Ah, tá bom. É bem difícil eu não gostar de alguma coisa, sabia? É difícil? Não, de boa, eu tenho um informante. Eu tenho um informante, ele sabe muita coisa de você e você nem sabe disso. Quem? Não vou falar, senão você vai lutar contra o meu informante. Eu tô com medo, galera. Aí, ó, tá com medo porque sabe que deu. Mas tá legal. Jack. Oi. Mas a gente tem que procurar uma coisa. Poderzinho. Aí, ó, o negócio nem tem um nome de verdade assim. Poderzinho. Stand. Uma flecha de stand. Um quê? Flecha. A flecha de stand, Jack, é o que dá o nosso poderzinho, entendeu? Uma é o stand, no caso. Stand. Pera aí, uma flecha. É, uma flecha, a gente finca ela na agenda e a gente ganha um stand. Deixa eu ver se eu entendi. Aí vai pegar uma flecha, um instrumento que é para atacar os inimigos para acertar nós próprios. Aham. Você assiste uns animes bem preocupantes, viu, Luan? Ah, isso é que o Jack. É que o Jack não gosta de Jojo, galera. Ele é hater de Jojo daí, né? Não. Pelo amor de Deus, pense bem. O que. Vamos supor, vamos trocar uma flecha por uma espada. Você tem uma espada, um instrumento de combate para sua própria defesa. O que você vai? Vai fincar em si mesmo? É pra ganhar um poder maior que a flecha. Pra ganhar um poder maior do que a flecha. Mano, Boku no Hero a pessoa já nasce com o poder. Olha só que sensacional. Hereditário. E tá dá pra bom, passar pelo então. cabelo. Tá bom. Então, galera, eu vou dar um cortezinho aqui que o Jack tá branco, então nós vai caçar essa flecha. Jack! Que Jack. Foi? Olha aqui pra trás, olha. Eu peguei! Deixa eu ver, não, pera aí. É uma flecha mesmo, não, dropa aí, deixa eu ver. Não deve estar escrito ela, não, não vai roubar meu não, poderzinho, né? Não. Eu não vou roubar seu poder, Jojo, pelo amor de Deus. Tá bom, calma aí, Jack, não precisa... Deixa eu ver o nome. Stand Arrow, é literalmente a flecha, mano. Tá bom, então agora nós iremos usar a flecha, Jack. Aqui, ó, esse daqui. Esse daqui é onde, mano? Não, que tem isso aqui no modzinho também. O quê, velho? Não tô vendo nada. É que no anime, Jack, usuários de stand apenas podem ver stands, tá ligado? Então, você não consegue ver meu stand. Ah, menos mal, não vou ter uma poluição então, visual. Então, esse daqui é meu stand, ó, galera. Killer Queen, Jack, é um stand. Killer Queen? Não, mentira que o nome é Killer Queen. Por quê? Porque é o nome de uma música da banda Queen. Retire esse nome agora. Eu não deixarei vocês mancharem. Jack, o Araki, ele faz referências a músicas do mundo todo, o autor do... Tô percebendo, mas, ó, Killer Queen. Bora ver o poderzinho dele aqui, ó. Nós temos um poderzinho aqui. Deixa eu ver. Poder? Cadê? Eu consigo ver pelo menos você soltando poder, né? Bombinha. Vê se tu consegue ver isso daqui que tá andando, ó. O quê? Tem uma coisa andando aqui, ó. Não, cuidado! Mas você... Oh. Você... Ainda me ousou me matar usando coisa de Jojo. Eu vou levar isso pra vida.
Jack, o poder dele é explodir as coisas, Jack. É, mas me explodiu junto, né? Com essas coisas. Tá legal, tá legal. Minecraft se travou, galera. A gente já volta já. É, então, o que aconteceu nessa hora? A gente não voltou, não. Porque o nosso Minecraft crashou e... É, basicamente, é, crashou. Então, muito obrigado pra você que assistiu até aqui, cara. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o like e se inscrever no canal, mano. E passar no canal do Jequinho aí, que sofreu bastante com esse vídeo aí, com o Jojo, né? Mas, próximo episódio só vai depender de vocês. Falou!